Também. Pessoal, hoje eu vou mostrar aqui para vocês como você deixar a sua planta desse jeito, ó. Essa rosa do deserto aqui, ó, bastante flor. Plantas no vaso aqui, todas bonitas, ó. Olha aqui, ó, essa espécie de acerola aqui, ó. Muito bonitinho aqui, ó, já tá saltando flor aqui, ó. Ó. Botãozinho de flor aqui mais, ó. Eu vou mostrar para vocês aqui o que é que eu faço para as plantas ficar assim tudo bonito, certo? Planta em vaso aqui, ó, perto de amora, com bastante amora. Vou mostrar aqui. Tem bastante amora, ó, todo canto. Aí eu vou mostrar para você aqui o que eu uso nas minhas plantas aqui, ó. Planta, só planta bonita aqui em vaso, ó. Planta enxertada. Aí eu uso um produto aqui muito, muito bom mesmo. Tá certo? Eu vou estar mostrando para vocês aqui, para você aprender. Vou mostrar aqui os pimentão, como é que estão, ó. Aqui, ó. Os pimentão bem pequeno, tudo florado. Já com pimentão bem pequeno, mas com pimentão já, ó. Olha esse, bem pequeno. Aí, pessoal, vou estar mostrando agora aqui o produto. Esse daqui não vi ninguém mostrando ainda. Olha, esse produto aqui é água de esterco de boi, certo? As pessoas utilizam muito, eu também utilizo esterco aqui nas minhas plantas. Só que quando a gente coloca a água, a planta absorve bem mais rápido. Então você vai ter um resultado bem mais rápido, tá certo? Para as plantas, né? Porque quando você coloca água, a planta já vai sugar o nutriente daquela água. Porém, essa água aqui você tem que ter bastante cuidado, porque ela é muito forte, tá certo? Pode queimar a planta. Você tem que colocar no máximo uma vez por semana. Não pode colocar todo dia não, que vai acabar queimando a planta, tá certo? E aí eu vou estar mostrando aqui a quantidade que a gente coloca para você estar fazendo aí as suas plantas. Aí, pessoal, vou mostrar aqui, ó. Eu uso essa medida aqui. Essa medida aqui dá uns 400 ml. Eu uso para um balde de 20 litros, tá certo? Um vaso de 20 litros. Tá bom? Eu vou estar usando ele aqui, ó. Você pode estar tirando ele aqui assim mesmo, ó, porque não vai ter problema nenhum. E com os restos, né, de estrume. Pronto. Essa quantidade aqui de mais ou menos 400 ml a gente usa num vaso de 20 litros. Tá certo? Não pode usar mais do que isso aqui não, porque é forte, tá bom? Aí eu vou estar utilizando aqui. Esse daqui você pode estar colocando na sua horta, nas plantas, qualquer planta que você esteja cultivando em vaso. É muito forte, é muito bom.
Você vê aqui, as minhas plantas são plantas que produzem em vaso, como eu já mostrei. As plantas grandes eu coloco também essa água aqui, porque como eu disse, ela tem um resultado mais rápido, certo? Mais rápido que você colocando o estrume. Aí você vai colocar aqui, espalhar, certo? Basta um copinho desse aqui por semana, tá bom? Não pode ser mais do que isso, não. Porque se colocar mais do que isso aqui, vai acabar queimando sua planta. É muito forte, tá certo? Fica a dica aí. Isso aqui é um excelente nutriente para as plantas. Certo? Eu vou estar colocando mais aqui para colocar nas outras. Certo? Basta um copo desse aqui para cada planta, uma vez por semana, tá bom? Fica a dica aí. Se você gostou desse vídeo, compartilha aí pro conhecimento de mais pessoas, e eu espero estar ajudando alguém aí a estar cultivando planta em vaso, tá certo? Até o próximo vídeo, tá bom?